E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou fazer um bate-papo com o Fábio Lucas, esse cara que eu conheci ano passado, lá em Fortaleza. Esse ano fui mais uma vez para Fortaleza, acompanhei a final da Copa do Nordeste. O bicho é pé quente, viu? Em jogos do Fortaleza, o cara só faz forrar. E aí, eu vou trazer um bate-papo aqui, entrevistar e apresentar esse cara que é fera no trade esportivo para vocês, beleza? Fala aí, Fábio Lucas. Fala galera, beleza? Muito boa noite a todos. Fábio Lucas aqui na área, uma honra estar aqui com você, meu brother, de novo, né? Agora pro vídeo, né? A gente participou aí dessa forradinha lá no jogo da final da Copa do Nordeste, né? Fortaleza e Botafogo. Foi massa, hein? Deu emoção demais aquele segundo tempo ali, não tinha como não gritar é green. Com certeza, a gente precisa marcar outros jogos como esse para poder estar tá acompanhando, viu? Copa América, quem sabe, né? Tá aí, tá Quem sabe? perto. Pois é, vamos lá então. Quanto tempo você tem de trade esportivo? Como foi que você conheceu o trade esportivo? Fala aí pra galera. Então, vamos lá. Eu já cheguei a gravar um vídeo igual a esse, né? Mas esse vai ser mais completão aí, né? Vou estar falando para vocês aí em mais detalhes como foi que eu conheci o trade esportivo, tá? Há 5 anos e meio atrás, mais ou menos, né? A gente estava passando por uma crise financeira bem pesada, né? Eu, minha mãe e a gente estava vendo meios, né? De como angariar mais uma graninha. O Brasil, na verdade, estava passando por uma crise muito grande, né? 5 anos atrás, 5 anos e meio atrás, estava uma coisa bem, bem tensa. E aí, a gente mirabolando, né? Duas cabeças pensam melhor que uma, né? Meu padrasto também estava no meio, a gente estava idealizando nós três, né? E vendo uma oportunidade, né? Que aparecesse. E aí, eu tive a ideia da gente fazer aí vendas de produtos importados, né? Camisa importada, relógio mais original, uma coisa, né? Séria mesmo, certa. E aí, a gente começou a vasculhar no YouTube aí uns vídeos, né? A galera que fazia e aí falando do desenvolvedor, trabalhando aí, né? Os dois cursos aí de importação, né? Sabe como é que é, né? Todo o processo e, claro, pegar a lista de fornecedores que é o mais importante. Só que aí no meio dessa procura, dessa vasculhada, né, a gente encontrou um vídeo, né, posso falar o nome, Sérgio, Pode falar sim, não do tem problema trader? não. Certo, a gente encontrou um vídeo do Juliano Fontes, né, os mais antigos provavelmente conhecem o Juliano Fontes, é um cara que acho que deu início, né, do marketing, no trade esportivo foi ele. Então, eu cheguei a comprar o curso dele, porque no que eu vi o curso dele, curti o vídeo, apareceu outros no YouTube, né? Poucos, né? Aquele tempo, galera, não tinha muita informação. Eram poucos que a gente podia ver ali, era o Tiquinho, né? Que estava começando bem tímido nos vídeos ainda do YouTube, né? E alguns outros. E eu acabei comprando, né? Um curso de outro trader. E eu comecei a estudar junto com meu padrasto. Meu padrasto começou comigo. Inclusive, essa é a primeira grande dica que eu quero dar para a galera, né? Para você que tem essa oportunidade de começar com alguém, né? Não perca, né, essa oportunidade, comece com alguém, porque a gente sabe que o mundo trader é um mundo solitário, né, pessoal? A gente sabe que é só você, o computador e mais ninguém, né? Eu me tranco no meu quarto aqui, começo a fazer trade, né, ainda mais eu hoje que eu tenho mais responsabilidades agora, tenho um grupo, e sempre gravando conteúdo no Instagram, e enfim, é muita coisa para fazer, tem que se trancar, se isolar realmente e produzir. Mas, queira ou não queira, a gente sente falta de trocar ideia com alguém do lado, né, perguntar alguma opinião, isso é muito importante. E eu tive essa oportunidade, né? Comecei junto com meu padrasto, a gente estudou aí durante uns 2, 3 meses, o curso, e olhando o mercado, né? Dando uma estudada bem a fundo com relação às odds, vendo como é que era essa questão de precificação, de entrada, de saída, fazendo alguns poucos testes, uma coisinha bem simples mesmo. Até que quando a gente terminou de estudar, né? Falando, vamos começar agora? Vamos? Bora. E a gente começou aí, né, a fundo, né? E essa questão de estar com alguém é legal, porque um complementa, né, Sim. a ideia do outro. E meu padrasto conhecia muito mais futebol do que eu, né? Eu gostava, mas eu acompanhava o Brasil, meu Vitória, né? Sou Vitória aí, e sofredor. E ele complementava algumas informações que eu não tinha, né? No meu caso, era mais questão de precificação, porque eu sou formado em logística, então essa questão de matemática, sempre me amarrei, então um ajudava o outro nesse sentido. Né? Ele sabia mais de futebol do que eu, e eu sabia mais a questão de porcentagem, precificação que ele, então um complementou o outro. Só que aí,
Uns 2 meses aí de atividade, a gente zerou nossa banca, né? E eu tive que recomeçar, meu padrasto já não quis mais começar, ficou desmotivado, né? E eu me dei uma segunda chance, então é até hoje. Com certeza. Acho que é normal, natural, você, quando tá iniciando, você cometer erros, né? E você falou que deu essa segunda chance para você mesmo. Como é que foi essa segunda chance? O que é que mudou da primeira tentativa para a segunda, para que você continuasse no trade esportivo? Então, a chance que eu dei, né, Sérgio, foi a seguinte: eu percebi que na primeira vez, quando estava vendo meu pai, a gente ficava um pouco nervoso, né, quando tínhamos uma sequência de dois, três heads, né? A gente ficava flor da pele e isso acarretava em quê? Adivinha? Usar mais porcentagem do que a gente utilizou nas primeiras entradas. Então, você tentar recuperar o head, parece uma coisa meio clichê, galera, mas não é, sério. Vocês precisam entender isso, né? Com todas as suas forças, não faça essa loucura, né? De tentar recuperar a rede, porque você não vai conseguir. Continue usando sua gestão, porque você vai começar uma sequência de wins bacana e você vai deslanchar, tá, cara? Se você estiver fazendo a estratégia certa, né? Utilizando o jogo certo, analisando corretamente, né? O sucesso tá logo ali, beleza? Então, uma coisa que eu vi, né? Que a gente estava errando muito era nessa questão de ficar muito nervoso e acabar usando um stake maior, chegávamos a usar aí 20% da banca. Né? Então, isso acarretou nesse head, né? Nessa quebra de banca. E aí, na minha segunda, eu falei: eu não quero quebrar mais, eu também nem tenho dinheiro para quebrar mais banco. Se eu quebrar aqui, eu vou ter que desistir, né? Não tenho Sim. como repor mais grana aqui. Eu preciso reaver o que eu já perdi, né? Da banca com meu padrasto. Mas vamos lá, né? Tudo com foco, tudo com calma. E o que foi que eu fiz de diferente, né? Eu comecei a passionar na minha stake, né, em riscos dos jogos. Um exemplo: o 0,5 HT, ele sempre vai ser um mercado de risco. Para quem não sabe, para quem está iniciando, over 0,5 HT é para que aconteça um gol no primeiro tempo. Então você só tem Sim. 45 minutos, né, de jogo para que aconteça aquele mercado. Então você não vai pegar o jogo inteiro. Então é um mercado de risco por si só por isso, né? Então nessas partidas eu sempre coloco metade da stake que eu sou acostumado a colocar. Então, se eu sou acostumado a colocar 3% na minha banca, eu utilizo 1,5%, né? E aí por diante. Só que naquela época, né, eu ainda utilizava essa gestão de 5, 10. Então, eu utilizava 5% nos mercados de risco e 10% naqueles mercados que eu tinha mais certeza. Um back, né, algum time, um lay ou empate, né, um over limit no segundo tempo, né? Eram mercados que eu tinha mais certeza, né, e eu acabava entrando ali com uma stake maior, mais cheia. E isso me deu uma tranquilidade muito grande, né, nesse início, né? Porque eu consegui reduzir a stake e reduzir o lucro também, mas quando tinha um head eu não ficava, né, ah, meu Deus, eu tive esse head, entendeu? Eu não ficava tão desesperado. Conseguia controlar aí, né, o meu emocional. Você caiu no ponto-chave, né, para quem está iniciando mais uma vez nas apostas esportivas, que é você reconhecer seus próprios erros. Agora, acabei de passar por uma bad run, né? Já estou superando ela muito mais pelo que você também, né? Passamos. Muito mais pelo que eu vi e que eu poderia melhorar ali no, nas minhas apostas que eu acabei fazendo no mês passado e voltei muito mais melhor. Né? Votei muito melhor. E é isso, é superar, você reconhecer seus próprios erros, planilhar e ver que você pode estar sempre melhorando. Por mais que você tenha anos de experiência, você sempre pode estar melhorando. E aí, naquela época, como é que você buscou conhecimento, há 5 anos, 6 anos atrás? Como era para buscar conhecimento? Porque hoje a gente sabe, tá muito famoso a galera do Instagram, qualquer um pode criar um Instagram e ter um bom número de seguidores. Telegram, YouTube, né? Grupo de Facebook, grupo de WhatsApp. Mas naquela época, como era que era para buscar conhecimento? Você falou que fez o curso, né? Além do Isso. curso, como é que foi para buscar conhecimento? Então, o que eu acompanhava também nessa época era o Tiquinho, né? Como eu falei, ele estava iniciando, mas ele tinha uma pegada muito massa, né, nos vídeos do YouTube, e aquela pegada que te prendia, porque ele sempre foi, ah, e aí? Muito parecido comigo, né? Sou sempre alegre, sempre feliz. Quem me acompanha no Instagram sabe como eu sou animado nos meus vídeos. E é uma pegada que, pô, você se identifica, né? E aí eu já curti, já segui ele, já seguia tudo que acontecia lá no Quero Apostar, né? No YouTube dele. E a galera do curso que eu comprei, né, tinha um grupo, mas era muito pequeno, cara, era um grupo de tipo 50 pessoas, sabe? Era muito pequeno, tava muito início ainda. E claramente o grupo, né, foi muito legal para você trocar ideias, principalmente no início. A gente tem
uma enormidade de perguntas, né? Uma infinidade de perguntas. E a gente tem que estar tirando todo dia, tem uma pergunta, aparece algo diferente. Isso foi muito importante. Mas eu acompanhava muito o YouTube, né? Tentava ver se tinha um canal novo, tentava ver se tinha mais alguma informação, né? E a gente foi mais no erro e no acerto, né? Então não teve ninguém para falar assim, puxar nossa orelha e falar assim, isso aqui tá errado, né? Isso Sim, aqui tá sim. certo, né? Independente do curso, né? O curso não é tudo, né, pessoal? É uma complementação de informações, né? Grupo, curso, mentorias. Aí você realmente tem ali, né? Consegue angariar muito conhecimento e com certeza, né? Isso reflete nos seus resultados. Com Mas certeza. E como eu nesse. falei, naquele tempo era tipo no erro e no acerto, né? Levando pau e tentando, né, se recuperar nos investimentos. Você falou que nesse grupo. Você tem alguma amizade que você guarda até hoje, que você troca informação, alguma coisa do tipo? Porque seu padrasto ele desistiu, né? Acabou desistindo. Mas Desistiu. você tem algum contato que você fez lá que você guarda até hoje? Ou a galera se perdeu? Porque Tenho. eu quando eu comecei junto com algumas pessoas também, em grupos de WhatsApp, que eu trocava informações. Só que essas Sim. pessoas acabaram ficando, né, no espaço porque não evoluíram assim como eu evoluí. Eu comecei nas bancas físicas, fui pro online, fui aprendendo sobre os handicaps, fui criando método e tudo mais. E a galera acabou ficando ali na banca física. Infelizmente, aquelas mesmas pessoas que eu comecei não continuaram. Você tem ainda esse contato ou você conheceu novas pessoas depois? Então, claro, conheci novas pessoas, ainda mais quando eu coloquei na minha cabeça que para eu crescer, né, eu tinha que fazer conexões. E isso eu comecei a ter esse pensamento há uns 2 anos atrás, né? Então, assim, eu falei, pô, cara, você tá no mundo fechado, você tem que se abrir, né, e criar novas conexões. E outra coisa, né, o curso que eu comprei, eu acabei participando como trader nesse grupo, né, como colocando tickets, né, Instrutor, cuidando do grupo, né? mentor, Então, hã? como mentor, né, do Como grupo. mentor do grupo, né? Então eu acabei ajudando, né? Não, eu não era o líder do grupo, mas ajudava também nas tips. E isso claramente foi muito importante para o meu crescimento pessoal, né? Mas uma amizade que eu guardo até hoje é o Anderson, inclusive um abraço aí, Anderson, né? Desde o início aí, né? E ele me procurou um tempo desse no Instagram. Fábio, como é que você tá, cara? Tô vendo aqui o Instagram, cheio de foto com outros trailers e tal. Pô, cara, você cresceu, parabéns. E a gente fica muito feliz, né? Então, depois de bastante tempo, ele me encontrou, né, no Instagram e a gente trocou uma ideia bacana aí, né, troca até hoje. Então, Bacana. novamente, Anderson, tamo junto. E essa dica do Fábio é muito importante, né? Sobre você fazer conexões, trocar experiências, fazer contatos importantes para você poder trocar informações. Se eu fosse a Fortaleza e eu não tivesse encontrado você, talvez a viagem não seria tão interessante. Não pelo que a gente passeou, mas pelo que a gente trocou informações dos times locais e tudo mais. Vou mudar um pouco de assunto agora. Quero saber mais como é seu trade hoje. Porque, assim, as minhas apostas, hoje eu faço aposta de futebol brasileiro. Cubra ali todas as divisões do futebol nacional, aposta em handicaps, quem me acompanha no YouTube sabe. Mas seu trading hoje, quais são os mercados, competições, como é que você faz seu trabalho hoje? Então, para quem me conhece há mais tempo sabe que minha paixão é a Bundesliga, né? Então, é um campeonato que é forrada em cima de forrada, né? Nas últimas sequências dos jogos aí para finalizar, teve uma sequência ruinzinha de Red, né? De resultados totalmente impressionantes. A galera do meu grupo sabe disso, que a gente começou aí bem no finalzinho da Bundesliga, né? Mas deu para dar uma aliviada aí nos últimos jogos do Bayern, enfim, deu para dar uma relaxada. Mas o segundo campeonato que eu sempre gostei muito foi o Campeonato Brasileiro Série A, né? Foi o Campeonato Brasileiro Série A. Inclusive, a gente está acompanhando aí o Brasileirão Série A, né? Alguns resultados impressionantes, né? De muitos gols, os resultados realmente que deixa a desejar, né? Mas tá, eu acho que está um campeonato muito bem, né? Muito bem, os times estão indo mesmo com vontade, né? Outros a gente já encara como zebra, como aí futuros integrantes da Série B do ano que vem, né? Sem dizer os times aí, para não, né, a galera não achar, ah, Não, desculpa, bicho, nada, não, eu tô profissional aqui, tá, galera? Mas, enfim, a gente já sabe quem tá muito ruim, né, tá definhando no campeonato, né? E essa paralisação da Copa América vai servir para os times se reerguerem, treinarem, ver o que fizeram de errado esse tempo, né? E tentarem, né, levantar para cima, né? Inclusive o meu Vitória, né? Começou muito mal a Série B. Tá na zona de rebaixamento, né? E eu tô torcendo aí para que essa paralisação erga de novo aí o Leão de Salvador, o Leão da Bahia. Então,
é o campeonato que eu mais estou acompanhando, né? O campeonato Brasileiro. Brasileirão Série A nesse momento. Mas assim, queira ou não queira, acontece de operarmos em campeonatos paralelos, né? Um exemplo, tá rolando agora o Sub-20, né? Que tá bombando, né? O Sub-20, é o Mundial Sub-20. E vai entrar agora na fases, né, de semifinais, de quartas de finais, né? Então vai ficar bem interessante aí de se investir. Eu, particularmente falando, curto muito mata-mata, né? Esses jogos assim, porque é vencer ou vencer. Aquele time fazendo cera você não vai ver, né? Você vai ver realmente os times se entregando, né? Ou vai levar muito gol, ou vai fazer muitos gols e vai levar, né, essa taça aí para casa. Então é um campeonato que eu também tô de olho. Então atualmente é o Campeonato Brasileiro Série A, né? E o campeonato sub-20. Bacana. Em relação aos mercados, você utiliza mais quais, assim, seu método de investimento? Então, eu utilizo algumas estratégias em trade, mas eu vou falar as duas que eu mais utilizo, né? Que é a minha estratégia do over 0,5 HT no primeiro tempo e over 1,5 no segundo, né? Ou seja, eu vejo uma tendência no jogo em que o time marque tanto no primeiro como no segundo. Então, em resumo, tem que ser um jogo com a tendência média de over 2,5 para que tenha, você tenha mais chances, né, de acontecer aquele mercado, né? E claramente que as equipes elas marquem no primeiro ou no segundo, para que a gente possa fazer aí, né, esse mercado e fazer com que essa estratégia dê certo. Por isso que eu me apaixonei pela Bundesliga, porque foi uma estratégia que encaixou muito bem na Bundesliga. Quem acompanha a Bundesliga sabe que a Bundesliga no primeiro tempo acontece muitos gols, dois, três gols, né? E time alemão faz aquela sequência de quatro gols e fica morno no segundo tempo. Dá até para trabalhar no under, né? Quem curte aí uma coisa mais profissional, um scalp, né, no software, é bem bacana também de pegar os times. Com certeza. E essa pergunta que eu fiz ao Fábio, ela não é somente só para conhecer qual o campeonato e qual o mercado que ele opera. Olha só como é restrito as competições que ele faz e os mercados que ele trabalha, né? Isso por identificar ao longo do tempo onde ele se dá melhor. Se é na Bundesliga, se é no campeonato da Austrália, ele identificou que é a Bundesliga, então ele opera na Bundesliga, opera no Campeonato Brasileiro, e os mercados que ele trabalha, ele identificou também que o over 0,5 HT tem uma média de acertos muito boa, e aí ele foca muito nisso, como eu também foco no handicap, porque eu sei trabalhar no handicap e tenho uma taxa de acertos boas. Então não fique achando que você, quando vai ser apostador ou trader, você vai sair operando em todo que é jogo, em todos os mercados que existem possíveis. Você, ao longo do tempo, após registrar e ver seus números, é importante focar e saber onde você é bom para poder ter melhores resultados. Saindo um pouco agora dessa questão de apostas, né? As pessoas pensam que os apostadores, eles vivem e respiram apostas 100% do dia. Só que não. Você faz o que para distrair um pouco quando tá fora do trade esportivo, para relaxar, o lazer? O que é que você faz nas horas vagas? Então, como você esteve aqui comigo, você viu que minha praia é justamente essa, praia, né? Curto aí olhar o mar, pegar um passeio de barco, né? Tomar um sol, tomar uma cervejinha gelada, comer um caranguejinho, né? E você tem que tirar um dia para você, né? Tanto para ver sua família, né? Então, o que que eu faço? Segunda-feira é um dia que vocês mal me veem no Instagram, falando sobre nada, né? Hoje vai ser uma exceção, que já vou fazer os vídeos aqui, né? Eu até mandei uma mensagem para a galera, mas. Segunda-feira geralmente eu fico, né? Segunda e terça, né? É um dia que eu fico muito off, né? Eu cuido mais da minha casa, como eu moro só, tem que fazer compras, né? Não é só treino, tem que fazer compras, tem que arrumar a casa, tem que fazer comida, então é complicado. Então você tem que tirar uns dias para você focar nisso, né? Que aí eu tenho uma semana inteira para fazer trade, né? E segunda e terça são dias mais fraquinhos. Então eu separo para ver minha mãe, né? Eu não moro com minha mãe mora em outro bairro. Né? Então, eu sempre vou lá ver ela, a gente almoça, conversa, né? Inclusive, minha mãe me ajuda no grupo, né? Da parte financeira, né? Então, a gente tem que trocar também assuntos profissionais, né? E claramente, né? Matar a saudade. E no final de semana, né? Apesar dos jogos, né? Sábado, domingo, Brasileirão sendo bem intenso, dá para você encaixar, né? Por exemplo, ontem fiz uma bet que acabou não dando muito certo no jogo do Ceará, né? Fiz um handicap zero Ceará. E aí, fui para um barzinho aqui do lado de casa, né? Chamei um brother. A gente ficou tomando a cervejinha, comendo um espetinho, né, um torresmo. E o telão bem na minha frente lá, então não estava me incomodando em nada, o bar não estava com muita zoada, entendeu? Então dá para você relaxar, continuar trabalhando, né, ali no domingão. Domingão, tá, pessoal? Não é para fazer isso todo dia, não, né? Ou às vezes você realmente se desligar, né? Tirar assim, domingo, independente de ter jogo e não ter jogo, eu vou me desligar, né?
e vou realmente curtir minha família. Até porque, olha só, muita gente fala o seguinte, né? Ó, Fábio, mas você tira folga justamente no dia que tem mais jogos, sábado, domingo. Cara, mas é o seguinte, né? Se eu trabalhar no sábado, né, domingo, né, provavelmente eu não vou trabalhar, se eu tiver um bom resultado. Mas se eu não tiver um resultado muito positivo no sábado, consequentemente, domingo eu vou trabalhar. E vice-versa, né? Então, assim, você não vai tirar folga, ah, vou tirar de lazer no domingão, se o seu sábado foi ruim. Como domingo você tem mais jogos, então você também tem mais chances, né, de poder fazer boas entradas, né, mas claramente com gestão. Você já veio de um dia ruim, né, tem que ficar ligado para você não dobrar teu head, né? Sábado head, domingo head, aí é complicado. É importante saber diferenciar tudo isso, né? E você só aprende com a experiência. Às vezes você tá no saldo bacana e você tem um compromisso para ir e você vai porque você pode ir. Agora, às vezes você não tá tão bem assim para sair e você precisa focar, trabalhar um pouco e aí você acaba deixando aquele compromisso de lado. Então é importante saber diferenciar isso, né? Dar atenção a tudo que você tem para dar na sua vida. Às vezes você precisa dar atenção à sua mãe, né? Você falou que sua mãe te apoia no grupo, isso é muito importante também. E você falou lá no início que você fez o curso e depois se tornou o mentor do grupo, não foi isso? E aí depois formou em logística, depois conseguiu um emprego, saiu da área e foi pro trader. Como é que você, por que você acha que você conseguiu ter sucesso no trade na sua vida desde o início lá quando você estava no grupo para se tornar mentor, para hoje viver disso e acabar saindo do emprego que você estava? Qual o diferencial? Porque todo mundo tem assim uma característica que define ela, né, para ela alcançar sucesso. E para você, qual você acha que é melhor sua melhor qualidade para isso? Cara, eu acho que a garra, a determinação, a gente tem que estar sempre, né? Não, como eu falei, eu não me dei uma segunda chance para continuar, né? E eu também me dei várias chances, né? Quando eu estava no bad run, eu falava, não vou desistir, eu vou continuar, eu vou identificar o erro, né? E vou consertá-lo, vou criar estratégias, eu vou criar métodos para que eu consiga deslanchar no treino esportivo. Então, eu acho que quando você é muito esforçado, quando você vai realmente com garra, o que você quer, né? E outra coisa, né? Antes de qualquer coisa, eu me apaixonei pelo treino esportivo, né? Eu me apaixonei por esse mercado. Então, quando você faz uma coisa por amor, você com certeza tem mais resultados do que uma pessoa que vai obrigado pro trabalho, bater o cartão de 6 horas da manhã até 18 e saber que amanhã tem isso de novo e às vezes dá um saco, né? Você nem vontade, né, de ir. E no treino você tem essa liberdade, você fala, ah, hoje eu não vou operar, e você não opera, né? Isso pode comprometer no seu resultado no final do mês. Né? Mas é sua escolha, né? É o seu trabalho, né? Você dita as regras, é diferente, Sérgio. Então, Exatamente. você acaba tendo claro, um esforço é maior no início, tá, pessoal? Isso aqui não é moleza, não. Né? Cansei de perder noites e noites de sono, meus amigos iam pra festa, me chamavam, falei, não, vou trabalhar. Mas hoje é sábado, Fabão. Não, não vou, cara, eu vou trabalhar, entendeu? E passei vários meses assim, hoje eles entendem, né? Eles viram o resultado com os próprios olhos, né? Do que eu faço hoje, né? Onde eu cheguei. Mas no início era muita crítica de amigos, né? Tipo, a galera, ah, você tá doido, então ah, tá liso, né? Liso é o cara que tá, né, de baixa. Mas não era isso, era também, né? No início era também um pouquinho, mas eu queria crescer, eu Sim, queria sim. realmente, né, alavancar. E graças a Deus hoje eu fico bem tranquilo. Então quando eu pego um bad run de até 10 dias, eu tô tranquilo, né? Claro que bate aquele negocinho, mas aquela coisa controlada, né? Claro, ninguém Sim, com gosta de certeza. perder, né? Óbvio. Com Mas certeza. tudo controlado, você sabe que tem ainda, né, muita banca ainda para trabalhar, né, e reaver esse valor. Com certeza. E você falou aí para o iniciante, as características, né? Você falou, trabalha em equipe, ajuda, né? Você poder trocar informações com outra pessoa, gerar um network. Falou sobre o apoio familiar, que é muito interessante, também muito importante para você dar continuidade. Amar o que você faz, né? Ter garra para que você possa alcançar seus objetivos. E teria alguma coisa para acrescentar nisso, assim, para o pessoal que está iniciando? Alguma característica, alguma dica resumida para o pessoal que está iniciando? Alguma coisa que não fosse dentro dessas questões? Teria alguma coisa para acrescentar também? Tenha fé em você mesmo. Eu tenho uma camisa, né? Que eu até postei uma. Eu vou postar essa foto ainda no feed, né? Aponta pra fé e rema. Cara, tenha fé em você mesmo, sabe? Porque isso vai te levar a lugares que você, né, nem imagina, né? Eu sei que tem dias que a gente acorda meio assim, né? Inclusive, né? É uma coisa que tá acontecendo muito frequentemente e as pessoas estão tendo mais abertura para falar sobre isso, né? Essa questão de acordar um dia triste, né?
alguns depressivos e tal. É uma coisa que a galera tá tendo mais coragem de se abrir e falar, né? Graças a Deus, eu sempre fui um cara muito alegre, muito feliz, né? Eu sempre fui um cara muito otimista, né? Muito, muito otimista. E eu repasso isso para as pessoas que estão do meu lado, né? Graças a Deus. E mas eu também acordei um tempo desse, mês passado, eu acho. Foi mês passado, eu acordei um dia muito mal, entendeu? Muito triste, né? Nunca tinha acontecido isso comigo, né? Não por conta de bad run, porque eu até expliquei isso, não foi isso. É um dia mesmo que você não sente vontade de fazer nada, entendeu? Nem se alimentar. Então, não era que nada a ver com o treino esportivo, era realmente um dia triste. Mas outro dia eu acordei bem, aliás, no mesmo dia na noite já fiquei melhor, né? Inclusive fiz uma entrada, dei o green. Então, para vocês verem como não tem nada a ver com o trader, né? Realmente é um dia que você acorda bem mal mesmo. Nesses dias, cara, tira pra você, descansa, vai fazer o que você curte. Você curte jogar um game, vai jogar um game, vai assistir um filme no cinema, vai encontrar aí, né, a crush, entendeu? Vai curtir sua família, seus filhos, entendeu? Não deixe de viver por conta disso, tá? Já que a gente tá nessa vibe positiva, assim, de incentivar o pessoal, questão de confiança, fé, como é que você se espelha assim daqui a 5 anos? Como é que você se vê? Quais são seus sonhos? Cara, daqui a 5 anos, vamos lá, você me pegou nessa aí. Daqui a 5 anos. A gente sabe que as apostas esportivas podem um dia acabar, mesmo com a regulamentação, né? Tá tudo se encaminhando para que aconteça, mas o governo pode acabar, né, colocando taxas abusivas aí nas casas e as casas aí até cortar as suas operações no Brasil. E isso vai refletir muito negativamente na gente, né? E as casas mais conhecidas aqui é a Bet365 e a Betfair, né? As casas mais conhecidas, tá? Sim, Tem sim. outras também muito boas, né? É, fiz um tour, né, esses últimos dias aí nas casas e gostei de muitas, né? E enfim, mas as mais conhecidas são essas. Então a gente sabe refletir muito, principalmente nelas, né? Tanto na Betfair quanto na Bet365. E possa ser que muitas casas cortem suas operações, como eu falei, e isso reflita nas operações nas odds também. Então a odd mega valorizada que você acha 2,30, 3, 3,10, essa odd vai ter uma queda brusca aí, né? E isso vai refletir também nos nossos ganhos. Então, a gente tem que estar sempre preparado, né, para o melhor e para o pior. Então, isso é que vai também te dar uma tranquilidade emocional. Você estava preparado para aquela coisa ruim, como você também está preparado para receber, né, bonança. Então, para eu tentar escapar de uma certa forma disso, né, eu acabei optando em fazer operações na bolsa, né? Então, nas corretoras. Hoje eu faço um investimento em 3 corretoras, né? E é meu fundinho de garantia ali, caso aconteça alguma coisa de ruim. Mas no trader, como eu me vejo, né? Como eu me vejo no trader? Se tudo der certo, daqui a 5 anos continue muito bom, né? Continue muito bem, né? E claro, esse mercado cresça cada dia mais, né? Eu me vejo claramente, né, viajando aí o mundo, quem sabe, né? Viajando o mundo é que nem o meu brother Lee, né, que está viajando aí o mundo inteiro aí, fazendo o trading, né, e também marketing digital. E conhecendo novas culturas, né, novas pessoas, fazendo mais conexões. Como eu falei, quando eu adotei essa questão de conexão na minha vida, é uma coisa que você acaba, você não quer largar mais, né? Tanto que o nome do meu grupo é Conexão Trader. Então, é uma coisa que realmente, né, criei raiz nisso. E não só eu, né? Todos os traders, de forma geral, estão criando conexões. Você criou conexões com o saudoso aí, Netuno, né? E o Danilo Pereira criou com o Tipster Pad. Enfim, a galera tá tudo se unindo aí, né, para tentar trazer um conteúdo de maior qualidade para as pessoas. Então, eu me vejo daqui a 5 anos, né, ensinando outras pessoas, né, a serem mentores, né? E quem sabe criando minha própria rede, como o Tiquinho fez aí, né, com o Danilo Martins e a galera toda que tá com ele aí. Bacana, bacana, show demais. Hoje você tem como projetos aí que você trabalha, além de suas operações, você tem a mentoria, né? Isso, tem o grupo Conexão Trader. Tem mais algum outro que eu estou esquecendo? Não, até o momento é só o Instagram, né, onde eu faço Ah, publicações sim, com ensinando certeza. a galera, né, passo mercado de valor, conhecimento de valor, né, tenho o meu grupo VIP e tenho, né, como é? O grupo e a As mentoria. mentorias, aí me deu uma Sim. falha na memória, as mentorias, né, as aulas particulares, via Skype ou pessoalmente. E aliás, eu vou deixar o Instagram do Fábio aqui na descrição do vídeo, nos comentários também, para que vocês possam seguir. Ele começou a Lembra aí, criar galera? conteúdo lá no Instagram recente, né? Começou a acumular uma quantidade de seguidores, mas eu troco ideia com ele há muito tempo. Esse vídeo era para ter saído há muito tempo atrás.
A gente acabou adiando esse vídeo, mas eu tô apresentando aí o Fábio Lucas para vocês, um cara super gente boa, super humilde também, que faz um belíssimo trabalho. E a gente tá com alguns projetos juntos, né? A gente tá trocando algumas informações para a gente poder colocar em prática. E eu espero que vocês possam seguir o Fábio Lucas, acompanhar o conteúdo de qualidade que ele tem e também talvez abraçar os nossos projetos que a gente poderá lançar em breve. Quer deixar algum recado aí para finalizar essa entrevista para o pessoal? Claro, pessoal, eu acho que tenho que começar, né, esse recado, né, é falar para vocês sempre buscarem conhecimento, tá? Então, nunca ache que saiba de tudo no trader, porque nem a gente, nem eu, nem o Sérgio, a gente sabe 100%, a gente está sempre indo atrás aí de informação e o mundo do trader vai mudando, e você tem que ir mudando junto, né, você tem que ir junto aí com a carruagem, senão você fica para trás, né? Então, é isso, sempre buscar conhecimento, né? E faça mentorias, participe de grupo, né? Faça curso. Tem gente que fala, ah, fulano de tal quer vender só curso. Ah, fulano de tal quer vender, é só grupo. Cara, mas pegue isso tudo junto, né? E pratique para você ver como isso faz diferença no seu trade, né? Então, tem pessoas, claro, que conseguem aprender, né, de forma natural, ralando sozinho, mas é mais difícil. Com Né? Vá certeza. pelo lado mais fácil, vá pelo lado onde você tem apoio, onde você tem essas conexões, que além de fazer amizades massa, né, como a minha, com o Serjão, né, você vai conseguir adquirir conhecimento e sacadas que talvez você sozinho não tenha conseguido, entendeu? Sim. Se eu não Então, tivesse a grande buscado diferença é essa, conhecimento, né? sim. Se eu não tivesse buscado conhecimento lá atrás, eu poderia estar hoje na banca física ainda operando como muitos que começaram junto comigo estão, trocando ficha lá, ganhando, perdendo, fazendo múltipla. Mas eu fui para a internet, busquei conhecimento, comprei os e-books do Tiquinho, comprei curso do Danilo Pereira, troquei informações com outros traders, outros apostadores e tudo isso me fez evoluir. É, eu acho muito importante essa dica aí do Fábio, né, sobre buscar conhecimento. E eu acho que é isso. Quer finalizar? Que eu cortei você aí pela metade. Não, cara, que isso, né? Eu queria só agradecer a oportunidade de falar um pouco mais sobre o meu trabalho, né? Muita gente me conhece aí, já tenho bastante tempo caminhado, só que eu só não tenho aí no canalzinho, né? Eu ia lançar no passado, né? Mas, galera, siga esse cara aqui no YouTube, porque o negócio é complicado. Editar vídeo, gravar vídeo, iluminação, não sei o quê, é complicado, cara. Só quem faz o vídeo no YouTube sabe como é difícil, né? Como é complicado estar gravando ali. Você fica 4 horas editando um vídeo para sair para o ar 15 minutos, 20 minutos. Com certeza. É a relação. Aí ainda é um projeto que eu quero lançar esse ano ainda, né? Pelo menos final do ano, né? Então, ir devagarzinho, né? O negócio é começar, né, Sérgio? Começou, pronto. Aí você não quer mais parar. E as pessoas ela têm um certo preconceito, né? Por exemplo, acho que já perguntaram a você. Não sei se vou perguntar agora. Se você tem canal no YouTube, já perguntaram a você? A primeira pergunta que me fazem é: você tem grupo? Aí eu falo: não. Tem canal no YouTube? Não. Mas em compensação, Então, eu exploro demais o Instagram, né? Os stories do Instagram, com postagem, com sorteio, né? Com ao vivo no final de semana, né? A gente pegando um green junto, um red junto, né? O importante é participar. Inclusive, pessoal, tô querendo chegar nos 4K, dá essa focinha aí, falta menos de 100, né? com certeza vai alcançar sim. O YouTube é tão forte, né, em relação às apostas hoje em dia que todo mundo pergunta sobre isso. Você tem canal no YouTube? Se você não tiver, o pessoal já fica meio assim. Já fica meio assim, Aí você né? fica Aí meio eu que falo, aí obrigado. eu reforço, né? Eu reforço, cara, acompanha o Instagram, né? Veja o que eu posto no Insta, né? Posto coisa pessoal minha, claro, porque, né? Todo mundo posta, né? Normal. Mas também tem muito conteúdo, né? Na semana de valor, no final de semana tem as lives, né? Tem os mercados, tem os palpites, então acompanha aí, né? Porque apesar de não ter o um canal no YouTube, como eu falei, eu exploro bastante aí o Instagram. Com certeza. Então eu vou finalizar o vídeo aqui. Eu acho que bateu o tempo médio que a gente estava esperando. Quero agradecer mais Sim. uma vez o Fábio Lucas por ter participado, por ter gerado esse conteúdo aqui para o canal, né? Estou apresentando ele aqui a vocês. Deixem um comentário de vocês, sigam ele no Instagram, deixa o like no vídeo, se inscreva aqui no canal também. E quero, se vocês quiserem que eu continue com essas entrevistas, esses bate-papos, comenta aí para eu trazer outras pessoas aqui também para o canal. E fica de olho nas novidades que será lançada aí em breve, tanto nas minhas redes sociais quanto no Instagram do Fabão. Beleza, galera? Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, galerinha. Rumo aos greens. E a música? Quem vê, tô vendo, não vê, tá mais.